Fala galera, beleza? Bora chegando, vamos pro treino. Vou só arrumar o relógio aqui e a gente começa a aquecer, beleza? Tem alguém aí? Hoje é treino de abdominal e cardio, hein? Então prepara que a gente vai fazer gastar bastante caloria e trabalhar bastante abdômen. Só arrumando o reloginho para a gente começar. Desce tudinho os caras da posição. Mantém. 4, 3, 2, 1. Desce. Segura. Deixa esticado. Sente alongar aqui, ó, lateral do seu corpo. 3, 2, 1, outro lado, segura, mantém, 5, 4, 3, 2, 1, beleza, agora ó, passa uma mão atrás da cabeça, com a outra mão puxa o seu cotovelo e segura, ó, puxa o cotovelo pro lado e segura. Estão prontos? Hoje eu quero ver, hein? Vamos puxar esse cardio e bastante abdominal. Troca. Outro braço. Segura. Galera, lembrando, sempre que vocês tiverem qualquer dúvida, pode me mandar lá no meu perfil do Instagram, @thomassomers, beleza? Qualquer dúvida do treino, manda pra mim. Beleza? Agora aqui, ó, abre e fecha o braço 10 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos girar? E gira pra frente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Para trás. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza. Mão na altura do ombro. Vamos girar. Ó, um lado, o outro. Bora. 1, joga. 2, 3, 4, 5, 6, mais 2, 7, 8, maravilha! Vamos começar com o quadril agora, ó. Bota a mão no quadril, vou girar o meu quadril para o lado e para frente, agora para trás, completando um giro. Chegou aqui, volta para o outro lado, ok? Prepara, 3, 2, 1, foi! Gira tudo para um lado, 360, volta, gira para o outro. Bora, primeiro lado de novo. E volta. Vamos mais uma vez para cada lado. Vai. Primeiro lado. Gira. Volta. Último lado. Ótimo. Agora, pega aqui, ó. Se quiser apoiar em algum lugar para ficar mais equilibrado, pode apoiar. Segura o pé atrás e puxa. Sente a parte da frente da coxa alongando, ok? Segura. Tenta manter a postura mais ereta possível. 5, 4, 3, 2, 1. Troca. Vamos puxar o outro pé agora. Puxa, segura. Pode apoiar em algum lugar sem problema para se equilibrar. 5, 4, 3, 2, 1. Beleza. Agora aqui, ó, separa os pés. Abre um pouco. Vai jogar a mão no chão. E segurar. Segura, só mantém nessa posição. Se não consegue chegar lá no chão, fica mais baixo que conseguir. 5, 4, 3, 2, 1. Quem puder agora, abre a perna um pouco, tipo fazendo uma abertura. E segura. Mantém. 5, 4, 3, 2, 1. Beleza, agora aqui ó, volta. Vamos fazer uma mão no chão, um quadril para frente.
segura uma mão no chão, um quadril pra frente, beleza? Vambora, ó, foi. Chão, quadril. Chão, quadril, joga. Chão, quadril, mais duas. Chão, quadril. Chão, quadril, beleza. Tranquilo até aí? Tranquilo? Agora aqui, ó, mão no joelho. Gira o joelho para um lado, gira o joelho para o outro. Estamos acabando de aquecer. Vamos, para um lado. Opa, segura. Para o outro. Para um lado, para o outro. Mais uma para cada lado. Um, dois. Beleza. Para terminar, vamos para o chão. Aqui, ó. Joga o quadril para baixo. Alonga o abdômen. Olha para cima. Cinco. 4, 3, 2, 1. Joga o quadril para trás. Segura aqui, ó. 5, 4, 3, 2, 1. Joga para frente de novo. 5, 4, 3, 2, 1. Joga para trás. 5, 4, 3, 2, 1. Beleza. Tranquilo? Toma água, vou tomar aqui um pouquinho para a gente começar o nosso primeiro bloco de treino hoje, ok? Vambora! Seguinte, galera, hoje nosso protocolo de treino vai ser aqui no relógio 30 segundos fazendo exercício, 10 segundos de intervalo para respirar e ir para o próximo, ok? Então faz 30 segundos, para 10, prepara para o próximo exercício da sequência. São somente 3 exercícios por bloco, ok? E a gente vai misturar hoje exercícios aeróbicos com abdominais. Não só blocos específicos de cada, como a gente fez numa outra live, na live de semana passada. Tranquilo? Então, primeira sequência que a gente vai fazer, obviamente é uma sequência mais tranquila de aquecimento, vai ser polichinelo, aqui. Ok? Acabou o polichinelo. O que a gente vai fazer aqui, ó? Encosta a mão no chão. Um, dois, encosta a mão no chão. Um, dois, encosta a mão no chão. De um lado para o outro. E terceiro e último exercício. A nossa querida prancha. Só parar aqui, ó. Na posição de prancha. Para gerar bastante estabilização do core. Para dar sequência no nosso treino. Beleza? Então é isso. Prepara aí. Vambora? Henrique, alguém falou alguma coisa? Dá pra gente começar? Deixa só o Henrique ver se tem alguém perguntando alguma coisa e senão a gente começa. Não? Vambora então, turma! Polichinelo, depois encosta a mão no chão, agacha e desloca. E por último, prancha. Beleza? Prepara! 5, 4, 3, 2, 1, foi! Vambora! Vamos acelerar, aumentar essa frequência cardíaca. Agora a gente só para no final do treino, hein? Vambora! Lembra que esse primeiro bloco é aquecimento. Não dá o máximo agora não. Daqui a pouco tem burpee, quero todo mundo fazendo firme. Vambora! Mantenha a respiração constante. Beleza! 10 segundos, prepara, encosta a mão no chão, desloca a lateral, beleza? 4, 3, 2, 1, foi, ó, encosta, desloca. Se eu ando para a direita, mão direita no chão. Se eu ando para a esquerda, mão esquerda no chão. E vou alternando. Vambora. Lembra de agachar, ó, com a coluna retinha, ok? Agacha com a coluna retinha. Bora. Não para. Mantém a respiração constante. E joga. Vamos. Deu. Respira. Vamos para a prancha agora, tá? 3, 2, 1. Deu. Coluna retinha. Contrai coxa. Contrai bumbum. Tudo duro, tudo firme. Deixando a posição de prancha bem travada. Mantém. Quero ver essa coluna retinha. Segura.
São só 30 segundos em cada exercício. Vamos embora. Deu. Foi, chinelo. Vamos embora. Posiciona. 3, 2, 1. Foi. Joga. Mantenha a respiração. Tá dando para aquecer aí? Vamos junto. Segura. Quem consegue acelera um pouquinho mais. Já estamos na segunda volta. Mantém. Estamos quase. Trocou. Respira, 10 segundos. Agachamento, encosta a mão no chão e desloca a lateral. Vamos embora. 3, 2, 1, foi! Desloca! Vamos! Joga de um lado, joga de outro, lembra? Ando para a direita, mão direita no chão. Jogo para a esquerda, mão esquerda no chão. Coluna retinha e vamos embora. Joga! Bora, galera! Acelera isso aí! 5 segundos, vamos! 3, 2, 1, beleza, respira, prancha agora, hein? Eu quero ver a coluna alinhadinha na prancha. Preparou? 3, 2, 1, foi, segura. Mantém, contrai coxa, contrai bumbum, não quero ver nada mole aí. Deixa tudo firme, tudo duro. Puxa esse umbigo pra dentro. Olha a direção da sua mão, nem para frente, nem para baixo. Não deixa essa cabeça solta, não. 3, 2, 1. Levanta. Vamos para a última série de polichinelo, beleza? 3, 2, 1. Foi, polichinelo. Última série, dessa sequência. Vamos embora. A partir da segunda volta, vai entrar a dupla aqui para te acompanhar, hein? Quero ver se acompanhar o ritmo das meninas. Vambora! Joga! Vamos acelerar agora? Dá para aumentar a velocidade, não dá? Vambora! Aumenta essa velocidade. Estamos quase! Deu! Agachamento encostando a mão no chão. Prepara! 3, 2, 1, foi! Um pulinho para cada lado e joga! 1, 2, joga! 1, 2, joga! Vamos! Só não para! Acelera! 15 segundos, já passamos da metade! Vamos! Joga! 3, 2, 1, beleza! Última sequência de prancha! Depois descansa, hein? Prepara! Foi! Segurou! Na hora que acabar a prancha, quem quiser tomar água, toma! Mas fica de olho aqui, que eu já vou mostrar os exercícios da próxima sequência! Então não perca atenção. 10 segundos, vamos. Segura. 5, 4, 3, 2, 1. Maravilha. Beleza. Respira. Bora, meninas. Bora. Aquecemos agora. O bonde dos profissionais chegaram. Dona Mavi, bem-vinda. Bora, Carol tá vindo também. Bora, Carol. Tudo bem? Olha. Turma, as meninas nem sabem minha sequência, hein? Elas vão ficar igual vocês. Eu faço aqui agora, presta atenção, e aí vocês e elas vão me imitar, beleza? Então é o seguinte, meninas, deixa eu só parar pra elas aqui. Beleza. Primeiro exercício que a gente vai fazer, o sprawl. Então, pra trás, pra frente, só que a gente vai saltar o joelho lá em cima. Pra trás, pra frente, salta o joelho lá em cima. Ah, não consigo saltar o joelho, tranquilo. Pra trás, pra frente, fica em pé. Beleza?
Pode arredar à vontade. Acabou isso. Acabou o sprawl. Vamos fazer o climber. Mão no chão, climber cruzado. Joelho direito na braço esquerdo e alternando aqui, ó. De um lado para o outro. E por último, mão no chão, dedo virado para frente, remador alternando pernas. Sobe o tronco todas, cada uma sobe uma perna. Beleza? Beleza em casa? Então prepara. Qual que é o primeiro? Isso. Posiciona. 5, 4, 3, 2, 1. Foi, sprawl. Joga. Sobe o joelho quem consegue. Quem não consegue, faz normal. Acelera isso aí. Vamos. 30 segundos só. 30 segundos não dá nem pra ficar ofegante. Vambora. Joga. 10 segundos. Sem deitar não. Só joga pra trás e pra frente. Boa. Deu. Climber. Posiciona. 10 segundos. 3, 2, 1. Foi. Climber cruzado. Joga aqui, ó. O joelho na direção do cotovelo ao contrário. Joga. 20 segundos. Acelera. 15. Deixa a cabeça olhando para o chão. Não deixa ela cair. Vamos. 3, 2, 1. Beleza? Deita. Aqui, ó. Mão para frente. Tira o pé do chão. 3, 2, 1. Foi. O tronco. Cada hora, uma perna. Vamos. Só 30 segundos. Não preocupa com repetição. Joga. 15 segundos. Puxa. Vambora. 4, 3, 2, 1. Beleza. Em pé. Vamos pro sprawl? Bora. Tá dando pra aquecer aí, meninas? Tá? Então vambora. 3, 2, 1. Foi, vem com a gente. Sprawl. Joga. Quem consegue, puxa esse joelho aqui em cima, ó. Vambora. Tranquilo, hein, Mike? Tranquilo, Carol? Joga. 3, 2, 1. Beleza. Climber. Posiciona. 3, 2, 1. Foi. Puxa. Joga. Cada um faz na velocidade que consegue. Se consegue acelerar, tipo correr, vai embora. Acelera. Quem precisa ir mais tranquilo, vai no seu ritmo. Vamos. Puxa. Joga. 5 segundos. 3, 2, 1. Beleza. Posiciona, Carol. Foge não, vem cá. Abdominal. 3, 2, 1. Foi. Joga. Puxa. Deixa o tronco subir. Cada repetição sobe esse tronco. Passamos da metade. Vamos. Joga. 3, 2, 1. Beleza. Em pé. Vamos pro sprawl? Vai. As meninas estão me enrolando hoje. Vocês estão vendo, né? Você tá me enrolando aí também? Me enrola não. Vambora. 3, 2, 1. Foi. Joga. Puxa ali em cima. Acelera. Já estamos na última volta desse, hein?
Passa rápido, passa rápido. Joga. Deu. Comecei a pingar. Vamos pro climber, meninas? Três, dois, um, vai. Puxa. Joga. Tá pingando aqui, hein, galera? Pingando. Vambora. As meninas estão tudo plenas aí, olha lá. Sequinha. Joga. Tamo quase. Segura. Deu. Deita. Posiciona. Abdominal, último da série. 3, 2, 1. Foi. Puxa. Deita esse tronco. Sobe. Vamos. A força tá no abdômen, hein? Não é no braço, não. Vambora. Puxa. Respira. Vambora. Bora, Carol. 3, 2, 1. Maravilha. Respira, galera. Respira. Quem quer tomar água? Toma. Acabamos o segundo bloco, tá? Vamos pro terceiro. Vou pegar aqui um pouquinho de água. Menina, foram pegar água. Aproveita para tomar água você também. Hora de respirar um pouco. Agora é o seguinte. Vamos puxar um pouquinho da perna, tá bom? E abdominal. Então é o seguinte, ó. Primeira opção, que é a que a gente vai fazer aqui, tá? Vou jogar a perna de trás no recuo. Na hora de voltar, eu dou um saltinho. Então aqui, ó. Recuo com leve salto. 30 segundos de um lado, acabou. Faço 30 segundos do outro. Se tiver muito difícil, faz o recuo só no salto. Beleza? E por último, para terminar, a gente vai vir aqui, ó. Vai deixar, deixa eu fazer de lado. Perna 90 graus, ok? E vamos fazer o abdominal aqui, ó. Simples, com a perna 90 graus. Beleza, meninas? Beleza? Você em casa? Então prepara. Primeiro, perna. Puxar o colchonete para cá. Agora. Isso, boa. Prepara aí. 5. Repetindo aqui, ó. Recuo. Volto saltando. Beleza? 5, 4, 3, 2, 1. Perna direita para trás. Foi. E salta. Vai. Vamos. Quem conseguir, acelera isso aí. Joga. Só 30 segundos aqui. Não vai nem ver o tempo passar. Na hora que começar a queimar, já acabou. Vamos. Quem consegue, dá um salto. Quem não consegue, faz sem saltar. Vamos. 3, 2, 1. Beleza. Prepara outra perna. Queimou, hein, senhora? Tá sentindo o treino de segunda. Muito bom. 3, 2, 1. Foi. Joga. Perna esquerda para trás, perna direita fica à frente. Vamos. Carol falou que não sentiu nada do treino de perna. Vamos embora. Joga. Vamos. Cada um no seu ritmo. Dá sempre o seu melhor. Vamos embora. Tá aqui para treinar. Joga. 3, 2, 1. Beleza. Deita, deita, deita. Perna 90 graus. Pode fazer de frente, pode fazer de frente. Pra lá. É, 3, 2, 1. Foi. As meninas estão de frente. Eu estou de lado. E aí vocês veem todas as posições. Joga. Abdominal simples. Com a perna 90 graus. Vambora. Evita de cruzar a perna, tá?
Deixa as pernas paralelas. Vambora. 8 segundos, joga. Tá fácil, hein? 3, 2, 1. Maravilha. Esse aqui é descanso, vocês perceberam, né? Levanta. Vamos. Perna. Prepara. 3, 2, 1. Direita para trás. Já foi. Vambora. Só não para. Respira. Agora a perna começa a queimar só um pouquinho. Mas é tudo psicológico. Vambora. Joga. Respira. 5, 4, 3, 2, 1. Queimou um pouquinho. Posiciona. Vamos para a segunda série. Outra perna. 3, 2, 1. Perna esquerda para trás. Foi. Joga. Tem alguém transpirando aí? Só eu, né? As meninas, olha lá. Nada. Nada. Vambora. Não vou falar nada, não, meninas? Gritem. Tô morrendo. Qualquer coisa. Bora. Isso. 4, 3, 2, 1. Queimou, hein? Deita. Bem de lado agora. 3, 2, 1. Foi. Joga. Muito bom. Lembra de soltar o ar na hora que está subindo. Vamos. 15 segundos. Respira. Puxa. 7 segundos. 3, 2, 1. Beleza. Terceira série. Vambora. Levantem, levantem, levantem. Tá tranquilo. Bora, Carol. Bora, Mavi. 3, 2, 1. Direita para trás. Foi. Joga. Respira. Mantém a respiração constante. Ajuda a controlar o ritmo. Vambora. Perna não existe mais. Perna pra quê, menina? Que isso? Todo mundo de quarentena sem poder andar mesmo. Vambora. Joga. Bora. 3, 2, 1. Senti, hein? Sentiu aí? Sentiu, Mari? Nossa, bom. Tá sentindo. 3, 2, 1. Foi. Joga. Vambora. Bora. Já estamos na última volta desse. Vocês nem viram e já foram 3 blocos. Tá vendo? Bora. Rapidinho acaba. Valeu. O treino de hoje é moleza. Joga. Deu. Abdominal. Bora, fazer pro outro lado. Posiciona. 3, 2, 1. Foi. Joga. Vamos. Respira. Vambora. 15 segundos. Joga. Só 10. Vamos, depois disso vai descansar. Puxa. 3, 2, 1. Beleza. Respira, respira. Uma morreu aqui, ó. Vambora. Cara. Pode tomar água. Segredo. É até uma das duas caiduras. Se virem. Não tem amor, tá quase. Vocês ficam muito ansiosos com o tempo. Deixa rolar. Não vai durar mais de uma hora. Tranquilo até aqui? Beleza? Então agora é o seguinte. A gente vai fazer, inserir o burpee. Tá? O primeiro exercício é o burpee. Então aqui, ó. Vou agachar a mão no chão.
vou pular para trás, deito, volto e salto. Ah, não consigo pular para trás, beleza. Mão no chão, um, dois, deito, um, dois, levanto e salto, ok? Esse é o primeiro exercício. Segundo exercício é isso aqui, ó, moleza. Ó, abro, abro, só isso aqui, ó, só um pouquinho de perna, beleza? De um lado pro outro, para voltar a frequência cardíaca e ficar tranquilo. E terceiro exercício, aqui ó, deixa eu, mão esquerda no pé direito, sobe sentando, ó, desço pro outro lado, e aí vou alternando, ok? Ok? Bora então, prepara, já descansaram demais, deixa eu só arrumar o relógio, posiciona, vem Carol, 30 segundos tudo, 10 segundos de intervalo de um pro outro, vambora? Bora! 4, 3, 2, 1, foi, burpee, vambora, joga, cada um no seu ritmo, a Magno vai fazer 50, o Carol 50 e eu 10, vambora, acelera isso aí, joga, vamos, 7 segundos, 4, 3, 2, 1, beleza, posiciona, agachamento agora, ó, primeiro perna aberta, tá, 3, 2, 1, fecho, abro, fecho, abro, vem com a gente, ó, sincronizado aqui, bonitinho, vambora, deixa queimar, mantém a coluna reta, ó, retinha, beleza? Mantém. Vamos. Joga. 8 segundos só. Esse tá dando pra recuperar, né? A perna sente nada. Vambora. Deu. Vamos deitar? Qual que é? Qual que é? Braço direito da perna esquerda. Foi. Aqui, ó. Joga. Gira. Sobe sentando. Encosta a mão direita no pé esquerdo e vamos alternando. Joga. Sobe. Lembra de subir soltando o ar. Consegue acelerar? Joga. 6 segundos. 3, 2, 1. Deu. Levanta e vamos pro burpee. Sem preguiça, hein? Sem preguiça. 3, 2, 1. Vamos, show. Joga. Acelera isso aí. Vambora. Vamos. 10 segundos. Joga. 3, 2, 1. Posiciona para agachamento, ó. Tô escorrendo, hein? Vocês estão assim também? Quero ver. Vambora. Posiciona. 3, 2, 1. Esquerda. Abre. Fecha. Abre. Boa, meninas. Isso aí. Tem que sincronizar aqui. Vamos. Tá bonito. Tá bonito. Isso aí. Joga. 15 segundos. Vamos! 10 segundos, mantém coluna ereta, respiração constante. Não tira o calcanhar do chão. Firme. 3, 2, 1. Show! Abdominal. Vambora! Posiciona. Foi. Subiu. Joga. Lá em cima, vamos, encosta a mão esquerda no pé direito e vai alternando, aproveita para recuperar, estamos na segunda série desse, hein? Falta mais uma, um de cada, beleza, sobe, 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 vamos, bora.
Não fica no chão, não fica. Estamos chegando na metade. Foi. Joga, já passamos da metade. Ó, oh, burpee, foi. Olha só. Thomas errou. Vou pagar a burpee. É só pra ver se é esse. Tá até certo. Pensa no pouco, né? É, então, esse é o burpee. Vambora. Eu confundi todo mundo, né? Vambora. 7 segundos, acelera isso aí. 3, 2, 1. Valeu, senhora, ó. Aqui salvou a sequência, hein? Valeu. Agachamento, vambora. 3, 2, 1. Esquerda, foi. Vem, abre, joga. Mantém a respiração e joga. Quinze segundos. Vambora. Deixa, fica bem abaixadinho. Sente a perna fazer força. Não adianta ficar aqui em cima. Tá fazendo nada. É abaixadinho. 3, 2, 1. Beleza. Agora é abdominal. Vamos lá. Deita. Posiciona. Foi. Subiu. Vambora. Último dessa sequência, hein? Bora! Estamos finalizando a quarta sequência. Bora, tem que ficar pingando no final do treino. Sobe. Lá em cima, vambora. 4, 3, 2, 1, beleza. Respira, descansa. Toma mais uma água. Tá cansada? Olha só, acabou de chegar e tá cansada. Pode isso? Pode não? Vai ficar com a gente até o final, mais uma horinha. Vambora. Tá fácil. Vamos. Tá queimando aí?
Joga. Deu. Respira. 10 paralelos. Agora, a esquerda vai à frente primeiro. 3, 2, 1. Foi. Vamos. Joga. Abaixa. Não tá valendo nada. Não tá sentindo nada ainda. Vambora. Controla o movimento. Não perde o ritmo. 15 segundos já. Joga. Respira. 7 segundos. Tá fácil. 3, 2, 1. Respira. Vamos correr. Posiciona. 3, 2, 1. Chão. Correu. Saltou. Vamos. Bora. Use o espaço que você tem em casa. Se tem mais espaço, desloca mais. Vambora. Só não pode ficar parado. Joga. Vamos. Acelera. 7 segundos. Vambora. Deu. Prepara para o avanço. Perna direita à frente. 3, 2, 1. Foi. E joga. Ó, direita à frente, direita atrás. E vou jogando. 20 segundos, vambora. Vamos. Bora, Carol. Vamos, Magli. Não para. Você que está em casa, vem com a gente até o final. Vamos. Joga. 5 segundos. 3, 2, 1. Ai! Vocês estão assim também? Vocês estão assim também? Tem que estar, hein? Todo mundo com a perna queimando. Vambora. Foi. Esquerda. Joga. Pra frente e pra trás. Não dá pra pensar não, Mari? Não. Então vambora. Vamos sem pensar. Você nem falar com o meu chão. Só não pode parar. Bora, Carol. 10 segundos. Joga. Vamos. 3, 2, 1. Beleza. Prepara para o último. Vamos lá, última volta, né? Esse. Foi. Mão no chão. Joga. Salta. Vamos. Mão no chão. Salta. Bora. Acelera. Vamos saltar com vontade, você que tem em casa. Alto. Vamos. Opa, falei errado. Bora. 10 segundos. Acelera. Vamos. Joga. Vambora. Deu. Muito bem, as duas. Vambora. Avança com recuo. Perna direita vai à frente. Vai. Última série desse. Foi. Joga. Amanhã ninguém vai sentir nada. Já vai ter recuperado. Vambora. Vamos. Isso aqui é o rebote. Boa. Boa, menina. Joga. Tem que descer, hein? Não adianta ficar só aqui não, dançando. Eu quero, ó, lá na frente, lá atrás. Beleza, deu. Queimou, menina. Muito bom. 3, 2, 1. Perna esquerda à frente, foi. Vamos. Vai lá embaixo. Joga. Acelera. Depois, só mais um bloco. Vamos. Bora. 8 segundos. 4, 3, 2, 1. Descansa. Galera, quem tiver qualquer dúvida, entre no meu Instagram, @ThomasSommers, e pode me mandar uma mensagem, tá? Eu respondo qualquer dúvida que vocês tiverem sobre treino, beleza? Lembrando que a gente está aqui, ó, no estúdio da Chase,
a marca de roupa super legal. Confere lá as novidades deles, beleza? Então vamos embora para a última sequência. Aí ó, já chegamos na última. Fácil, né? Tá fácil. Vamos embora, só mais uma. Presta atenção. Deixa eu só parar o relógio. Seguinte, ó. Primeiro exercício, corridinha aqui, ó. Então o braço vai para frente e para trás e o joelho vai para cima, ok? Na hora que eu falar sprint, faltando 10 segundos dos 30, a gente vai acelerar no máximo. Fechou, meninas? Fechou? Acelera, tá? Nos 10 segundos finais eu falo sprint e a gente vai na maior velocidade possível. Segundo exercício, deita de barriga para cima, de lado. Mão embaixo do bumbum. Vai subir, chutar o teto e descer. Sobe, chuta o teto e desce. Beleza? E depois, último exercício, bicicletinha aqui, ó. De um lado pro outro. Beleza? Moleza? Beleza. Moleza? Vamos pro último então? Vai. Se vocês quiserem fazer um abdominal em frente, frente pra cá, com a perna pra cá, vocês sabem, tá? Vamos lá? Posiciona, primeira corridinha, fechou? Fechou. 5, 4, 3, 2, 1. Foi! Aqui, ó, isso. Joga! As meninas vão ficar de frente. Eu vou ficar um pouco de lado pra vocês verem. Braço, ó, pra frente e pra trás, joelho pra cima. Na hora que eu falar sprint, acelera isso aí. 3, 2, 1. Sprint! Joga! Vambora, acelera! Vai, vai! 4, 3, 2, 1, beleza! Deita! Se quiser botar a perna pra lá, bota! Não tem perna mais! 5, 4, 3, 2, 1, subiu! 1, deixa a perna descer! Quando subir, chuta o chão do teto! Vamos! Joga! Joga! Acelera! 15 segundos! Vamos! Moleza essa! Para terminar com chave de ouro! Vambora! Joga! Deu! Bicicletinha! Prepara! Vai! 3, 2, 1! Foi! Joga! Vamos! Puxa! Contrai esse abdômen! Gira para um lado e para o outro! Puxa! Vambora! É o último bloco! Ou deixa tudo que tem, ou vai acabar! Então vambora! 7 segundos! Bora! Puxa! 3, 2, 1! Maravilha! De pé, de pé! Não pare, não pare! Já acabamos a primeira volta, falta só mais duas para terminar hoje, vem! 3, 2, 1, foi! Correu! Joga! Ó, um lado pro outro! Vambora! Acelera! Puxa lá em cima! Vamos! 15 segundos! Vambora! Bora, Carol! Bora, Mavi! Bora! Bora, galera da Chase! Joga! Sprint! Foi! Acelera! Acelera! 5, 4, 3, 2, 1! Bora! Abdominal infra! 3, 2, 1! Foi! Joga! Vamos! Puxa! Carol, tá aparecendo aí? Tá? Então vambora. Tá aparecendo, Carol, vambora. Joga. Tá tranquilo, mantém a respiração, hein? Na hora que a perna subir, solta. Joga. Deu. Prepara pra ter uma bicicletinha. Vamos lá. Foi. Joga de um lado pro outro. Puxa. Estica. Vambora.
Quero ver todo mundo junto até o fim. Chegamos até aqui, não vai desistir. Vambora. 10 segundos. Puxa. 3, 2, 1. Maravilha. Levanta. Não fica no chão. Última série, vem. Vem. Vambora. Nossa, tem sopado, né? Joga. 3, 2, 1. Foi. Jogou. Olha o Henrique, gente, eu tinha que filmar pra vocês verem. Tá lá de perninha cruzada. Eu não sei, e a gente correndo aqui. Tá feio, gente. Tá feio. Vambora. Acelera, 15 segundos. Sacanagem. 3, 2, 1. Sprint, joga, joga, joga. É a última sequência de cada. Na maior intensidade. Vambora. Acelera. 3. Gente, responde aí. Quem quer que o Henrique pague 50 bucks no final? Manda aí. Bora. Amor. Deita de barriga pra cima. Foi! Abdominal infra. Joga. Vamos. Respira. Vambora. Metade já foi, hein? Joga. Solta o ar na hora de subir. Vamos! Leu! Prepara para os últimos 30 segundos do dia! Bora! Foi fácil, hein? Foi tranquilo, não foi? Vambora! Joga! Abdominal, bicicletinha! Vambora! Tá acabando! Vamos que vamos! Metade! Vamos, últimos 15 segundos do dia. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Maravilha, turma. Valeu, show, valeu, show. Aí, valeu demais, hein? Mais um treinaço, cardio com abdômen. Muito obrigado. Galera, seguinte, ó, presta atenção. Essas duas meninas aqui, Mabel e Carol, são estudantes de nutrição, né, meninas? Estão formando em breve. E elas podem sanar qualquer dúvida que vocês tiverem sobre nutrição. Então depois, olha o Instagram delas, tem vários conteúdos legais. Beleza? Meninas, se vocês quiserem falar alguma coisa, fica à vontade. Beleza, gente. Acompanha a gente lá que a gente está realmente passando várias dicas aí de pré, pós-treino, inclusive para os treinos aqui. Fechou? Então, tanto na Carol, como é que é a Carol? Carol Divino. Arroba Carol Divino. Mabili Salute. Mabili Salute. Embaixo, beleza? Fechou? O Henrique vai deixar o arroba delas embaixo. Espero vocês no próximo treino. Muito obrigado, meninas. Muito obrigado. Chase, valeu. Show de bola. Obrigado vocês. Mudou pra você.